já estão prontos? Sim! Os alunos estão sentadinhos? Sim! Então estamos bora começar a aula, porque hoje vai rolar uma aula. Pronta não tô, não. Estudaram direitinho? Ontem eu já perdi. Aí eu volto hoje pra perder de novo. Temos um aluno novo, seja bem-vindo. Muito obrigado, professor. Né? Bem-vindo à Escola do Mulheres, à Escola da Fofoca. Hoje nós vamos ter mais um episódio do Aulão da Fofoca. Pra quem não viu no Ano Novo, rolou no Ano Novo o Aulão da Fofoca pra gente ver se a galera tava bem informado das notícias das fofocas de 2023. Dessa vez vai ser diferente. Dessa vez nós vamos ter um Aulão da Fofoca. Bem-vindos à escola, afinal é o primeiro do ano, não é o primeiro episódio. E aí é pra saber se a galera é bem informada de uma forma geral da fofoca. Então tem perguntas sobre tudo relacionado ao mundo da fofoca. Um pouquinho de tudo. Vida do famoso, os bastidores da TV, novela, reality show, tudo tem um pouquinho. E aí é aquela regrinha que a gente já sabe como funciona. Vocês têm 60 segundos para responder 10 perguntinhas. E aí vocês podem pular. Por exemplo, ah, não sei essa, pula. Aí eu vou para a próxima pergunta. Acabou o tempo, a gente vai ver quantos pontos vocês fizeram. Os dois que pontuarem mais vão para a segunda fase, para a gente montar o nosso ranking. Quem perder vai ficar sentadinho na carteira de castigo. Ave Maria. É, além de tudo, tem isso. Tem um pouco de humilhação, um né? Se não tiver um pouquinho de humilhação, não tá legal. Os humilhados serão exaltados. É, nem sempre, né? Mas a gente espera até. Quem quer começar? Quer tirar para o ímpar? Vocês conseguem decidir entre vocês? A Regiane, a única mulher. Primeiras mulheres. Pode ser? Pode ser. Então você escolhe e revém aqui comigo. Mas eu vou lá? E a diretora da escola definiu que vai ser o Beto primeiro. A diretora definiu que é o Beto. A diretora da escola definiu o primeiro. Levante-se, aluno. Venha para cá. Deus. Boa parabéns, sorte, Beto. Amigo. Obrigado, como gente. Como você é o primeiro participante? Eu assumi o tablet, ainda bem. Eu fico aqui, onde eu fico aqui. Tá bom. Como você é o primeiro participante, você pode escolher se você quer o questionário 1, 2 ou 3. Qual é o mais fácil? Não sei. Vem um pouquinho só mais pra frente, Beto. O que vocês querem? Ah, Beto, escolhe você. Eu queria doce. Eu não vou fazer doce. Questionário 1, 2 ou 3? Eu vou no... 1. 1? Ih, não sei se foi uma boa decisão, gente. Acho que o Barduque não concorda. Será que foi uma boa decisão? Quer trocar 1 pelo 3? Sim! Vamos de questionário 1, então? Ai! Tem certeza? Ô, Beto, você é um bom fofoqueiro? Sou. É? Você gosta de TV? Amo TV. Você gosta de fofoca, notícias, bastidores? Eu fico na internet só passando assim, lendo. Olha, fulano. Olha, tem algumas que são fáceis aqui. Tem outras que são um pouquinho mais difíceis. Mas a memória é boa, porque não adianta a gente ser fofoqueiro e não lembrar depois. Vamos ver se o Beto Almeida vai mandar bem ou se é só na cozinha mesmo que vai ser o negócio. Na cozinha a gente sabe. Mas agradando o professor depois, ganha nota extra. Já separa uma marmita ali. Aê, pra... já começou com um ponto, Beto. Você vai entregar na casa do Tutu hoje, é isso? Eu vou entregar na casa do Tutu. Pronto. Vamos de cronômetro na tela, então, pra gente começar a valer o negócio aqui. Vai. Vamos fazer a contagem de 3, 2, 1. E aí eu começo a perguntar, beleza? Tá. Então, cronômetro na tela. 3, 2, 1. Em qual mês nasceu Hebe Camargo? Março. Qual o bordão da apresentadora Ana Maria Braga quando começa o programa? Acorda, menina! Cante um trecho da música de abertura da novela Vale Tudo. Vale Tudo. Ah, não, não sei. Pula. Luana Piovani e Pedro Scooby têm quantos filhos juntos? Dois. Não. Três. Acertou. É, Nivaldo Batista é o nome verdadeiro de qual cantor? Pula. Quem apresentou o primeiro BBB ao lado de Pedro Bial? A Marita Hort. Quanto tempo durou o casamento de Cláudia Raia e Alexandre Frota? Um ano. Dois. Pula. Ai. Três. Qual o nome da atriz brasileira que concorreu ao Oscar em 1999? Fernanda Montenegro. Paola Carosella era jurada de qual programa? The Masterchef. Cite o nome de duas atrizes que viveram o personagem Helena de Manuel Carlos. A Regina Duarte e Cacilda, não sei. Não. Não sei. Tem várias. Irene Ravache. Não. Glória Pires. Não. Putz. Não. Era Fischer. Mas você foi bem. Você foi bem, Beto. Eu me impressionei comigo mesmo. Vamos ver. Em que mês nasceu Hebe Camargo? Eu sei que é o dia da mulher, dia 8 de março. Acertou, certinho. Bordão da Ana Maria Braga. Cara, menina! Vale Tudo. Como assim você errou, menina? Eu não sei que música. Brasil! Mostra a sua cara. Mostra a tua cara. Não era nascido, né? Luana Piovani. Acertou. Três filhos. Três, acertou.
Univaldo, te sabe quem é? Gustavo Lima. Gustavo Lima. Cara. Gustavo Lima. Aí, Marisa Hort, você acertou, 4 pontinhos. Quanto tempo durou o casamento da Cláudia Raia? Você chutou, acertou, 3 anos. Fernanda Montenegro, também no Oscar, você acertou, 6 pontos. Chutão também. Paola Carosella, você acertou, Masterchef. 7 pontos. Mandou bem! Oh, passou de ano, média 7. Parabéns! Tá achando que carnaval é bagunça? É. Boa! Bem, foi um, obrigado. Um bom aluno, vai me alimentar, nota 8. Oh, olha! Eu vou pro meu lugar? Pode sentar, sim. Pode sentar. Mandou bem, hein, gente? É, gente, não queria deixar vocês preocupados, mas parece gente, que vocês precisam se preocupar. Não sei por que eu tô a participar dessas coisas. E aí, quem que é agora? Quem agora, diretora? É diretora eu? Da escola com valendo um carro zero quilômetro, hein? Valendo um carro zero quilômetro. Você quer? Nós temos agora questionário 2. 2 ou 3? Ou 3. Qual que você quer? O 2? Vamos no 3. O 3? É. Questionário 3, então. Deixa eu dar uma olhada pra ver como que tá me aqui. Me dei mal? Não. Oh, eu peguei leve dessa vez. Foi. Beto fez 7. Eu achei que a do Beto tinha algumas que eu ia conseguir. Não, eu, tinha várias. Eu gostei da do Beto. Tinha várias. É. Troca comigo. Cola na prova. Vamos lá, então. Cronômetro na tela. 3, 2, 1. Valendo! Qual a altura da apresentadora Ana Hickman? 1,82. 1,84, 1,87, 1,86, 1,85! Aí. Oh, meu Deus. Cite o nome de dois apresentadores do reality A Fazenda. Apresentadores? Dois. Bento Júnior e Adriane Galisteu. Luciano Huck e Angélica estão casados há quantos anos? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Quem ganhou o BBB 22? 22? 22. Putz, não foi a Amanda? Pula. Não. Pula. Qual apresentador usava o bordão Quem Sabe Faz Ao Vivo? O Faustão. Acertou, muito bem. Qual foi o primeiro grande sucesso da cantora Anitta? Anitta? Poderosa? Baile da Poderosa? Não. Clube da Poderosa? Não. Show da Poderosa? Não. Qual grupo feminino foi formado no programa Popstar do SBT? Como é que é? Qual grupo feminino foi formado no programa Popstar do SBT? Menino foi formado? Grupo formado no Popstar. Esqueci, pula. Ragatanga, menina. O apresentador Marcos Mion... Vai, o apresentador Marcos Mion é colecionador do quê? Marcos Mion? Ele coleciona o quê? Não sei. Faça a menor ideia. Tênis. Eu ia falar ganhei mais um ponto, hein? Ganhei mais um ponto. Tênis. Ai, aí, foi quanto? Você nem chegou na final. Ah, não. Ah, mas eu quero gente, que você faça um fiasco. Eu posso pedir quer essa? Me dar mais 15 segundos de lambuja? Não, porque eu só quero ir pro Jess. Cante um trecho da música voando pro Parada Joelma. Vai, canta. Além de... mas tem que bater o cabelo além junto. De sentar no cantinho do castigo, ainda vou ter que pagar esse mico, mas nem a pau. Quantas vai eu fiz? Vai ficar de recuperação. Já fiquei. Ó, a altura da apresentadora na Rick, vai somando aí, ó, um ponto. Da Fazenda você acertou, você falou Galisteu e Brito Júnior, não foi? Luciano Huck e Angélica você acertou, 19 anos. Caramba! Ai, o BBB 22, o Arthur Aguiar. Ai, Arthur Aguiar. É. Vai! Marcos, dá pra fazer isso? Arthur Aguiar, menina. Foram três até, você esqueceu não, duas até. O Faustão, o Bordão você acertou. Show das Poderosas, que muito esforço foi. E o Ruge você acertou. E o Ruge, 6. Foi isso? Foi isso. Foi isso. Então você acertou a altura da Ana Hickman, Fazenda, Luciano Huck, Faustão, Show das Poderosas, Ruge, 6. Cantinho do castigo pra mim. Hein? Parabéns. Amigo. Agora o Thiago ficou numa pressão. Pra recuperação. Obrigada, uma Beto. Expectativa com o Thiago. Eu agora, não sei que hora 10. Que chega esses prêmios. Thiago Gavarita. Eu não sei que hora que chega. Aí tem que falar com a diretora da escola. A diretora da escola. Eu tô esperando. Quantos anos já foi? Eu acho meio os dois. A gente jogar com o Thiago. Eu também podia acho. Ser uma moto e um carro. Mas é você que tem que dizer quando chega, porque eu não sei o que é prêmio aqui. Eu só perdi até hoje. Mas, a pergunta é pra você tá quando aqui... chegam os prêmios? Não sei. Se você tá aqui há 15 anos, quando você tá aqui, não chegou o prêmio, eu sou caçula. É sempre o prazer da participação, não tem jeito. Ah, tudo bem. Eu acho que é isso. Pronto, amigo, você vamos. Ficou com o questionário 2. Boa. Afinal, já escolheram aqui 1 e o 3. Vamos lá, então. Cronômetro na tela, 3, 2, 1. Valendo, sinta o bordão do Sérgio Malandro. Haha, yeah. Roberto de Souza Rocha é o nome verdadeiro de qual cantor? Latino. Acertou. Quanto tempo durou o casamento de Fábio Júnior e Glória Pires? Seis anos. 5, 4, 3. Cante a abertura da novela Menina Brasil. Passa. Quantos filhos tem a cantora Gretchen? A Gretchen tem 7, 6, 5.
Qual o nome da atriz que viveu a vilã Nazaré Tedesco? A atriz é a Renata Sorrá. Isso. Qual era o nome do apresentador do programa H? H. Luciano Huck. Luciana Gimenez apresenta qual programa? Super Pop. E que ano estreou o Jornal Nacional? Jornal Nacional 50, 53, 57, 58, 62, 73, 70, 69, 68. Qual o nome da filha do casal, Thiago Leifert e Dayana Garbim? Ah. Faltou só duas perguntas pra Flor. Você. Não. Qual é a outra? É o nome da filha do casal, Thiago Leifert, e a outra é a abertura da Avenida Brasil pra você cantar. Ih, é fácil. Não sei. Não lembra? Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Essa, todo mundo... essa era fácil, essa era fácil. Você tirou nota 8, então. É isso? Vamos lá, vamos conferir aqui o resultado. Ah, você tá puxando o saco do latino. Você colocou duas do latino, ele que cantava o Cuduro. O Cuduro é latino. É, e aí... Menino, mas é que o nome do latino nem eu lembrava. O Robertinho. Falei, gente, não lembro o nome Robertinho. Ó, Sérgio Malandro você acertou. Ha. Latino você acertou. Ha. Fábio Júnior e Glória Pires, 4 anos. Filhos da Gretchen são 6. Renata Sorrá, Nazaré Tedesco, você acertou. Luciano Gimenez Super Pop, essa era fácil, hein? Jornal Nacional, 1969. Difícil. Estreou essa, viu? Mas essa dava pra chutar. E o nome da filha do Thiago Leifert com a Dayana Garbim é Lua. Ah, Lua. O Beto sabia. Eu ia Ele falou Beto. Aqui pra mim, o Beto é bom, gente. Lua. Nossa. Rê. Ah, mas eu tô acostumada eu já, gente. Sim, eu venho. Se tivesse prêmio de consolação, pelo menos, mas não tem, então eu fico só com humilhação eu mesmo. Eu sinto lhe dizer que você tá de castigo. Eu tô. Você sempre. Tá de tudo castigo, bem. Amiga. Não foi dessa vez. Vamos disputar agora. Thiago fez 8 pontos, Beto mas, gente, fez 7. Agora você, Beto. Venha, Beto. Você vai. Quer questionar que o final. Você tá por me um passa ponto. Seus pontos que aí eu ganho já. Aí, a gente pode fazer uma média. A gente pode somar. Depende, o que você vai passar pra mim do que tá na mesa ali? Se quiser. Só que agora o negócio é assim: 6 perguntas em 30 segundos. Ah, sim! Mas eu diminui a quantidade toda. De perguntas. São só 6 perguntinhas, pô. Facilitou, vai. Questionário 1 ou 2? Eu vou no 1. O Thiago fez sorte. O quê? 2? Ele fez o 2. Então eu vou no 2. Olha! Eu nunca escolho os questionários. Que vier, qual vai. Qual você quer? Escolhe. Eu quero um. Que vier, ele papa. Amigo, a gente da Zona Leste só agradece pela oportunidade. Só agradece. Era feirante. Então, duro. Só agradece. E agora tá tirando nota 8? 8. Mãe, eu venci, mãe. Eu não sei nem onde eu tô aqui. Mãe, olha, o que eu tirava de 0 em matemática, eu tô tirando 8 em fofoca. Entendeu? Ai, por isso que tá aqui. Vamos. A memória é boa, vamos sabe? Dois. Vamos de 2, então. 2, vai. Então vamos lá, agora cronômetro de 30 segundos. Vai. São 6 perguntas, vale pular também, se você quiser, tá? Tá. 3, 2, 1, valendo. Qual é o nome citado por Xuxa no bordão? Aham, senta lá. Cláudia. Cite 2 programas da apresentadora Sabrina Sato. Saia Justa e o programa da Sabrina. Quanto calça a modelo Gisele Bündchen? 40 e 1. E que ano estreou o Domingo Legal? 1990. 93. Qual o nome da atriz que viveu a Flora e a Favorita? A Patrícia Pilar. Quantos anos durou o casamento da Sandy e do Lucas? 10. Lucas Lima. Ou 14. E acabou o tempo. Ai. Pô, quanto, o bem... Domingo Legal tem 30 anos. Foi 93, menino. É. 93. Acertou, você acertou. Uhum, Cláudia, senta lá, um clássico, não é mesmo? É obrigação de todo mundo saber. Se treme aí, se treme aí, vai. Você foi bem. 2 programas da Sabrina Sato, você falou o programa da Sabrina e o Saia Justa. Mas tinha até o Pânico, que dava pra falar. Ele recorda, Game dos Clones, sobre nós mas dois. Mas também é difícil, hein? O cara lembrar do Ilha Record entendeu? É forte, aí ganha até a ponto a mais, pelo né, pelo amor de Deus. Podia falar Big Brother. Isso devia valer 2, né? Ah, ué. Gisele Bündchen, 41, você acertou o calçado da Dona Gisele. Ano que estreou Domingo Legal, 1993. Patrícia Pilar, que viveu a Flora, muito bem, a Favorita. E da Sandy Lucas, não deu nem tempo de você pensar, mas foram 24 anos. 24? 24 caramba, anos. Caramba, gente, eu era criança. É, durou tudo não, isso, criança menina, não, Sandy não, Lucas. Exagero.
É, exagerou, um né? Um adolescente mais, né? Exagerou um pouquinho, mas tudo bem. Bora, Ti! Quantas acertei? 5 de 6. Cinco? Muito mais. Não, é, vão 6 perguntas só, amigo. Não, gente, eu cheguei em 7 aqui no meu dedo. Eu vi você contando, falei, mas como é que ele achou 7 perguntas? Não, são 5, amigo. Eu sou péssimo em matemática, mas foram 5. Maravilhoso. E passou direto, tem 6 perguntas, hein? Ele tirou 7. Ele tá querendo ganhar ou não? Você viu como ele é, né, amigo? Competitivo. Agora é você, Ti. Bora. Brasil. Vamos lá, mesma coisa, 30 segundinhos, 6 perguntas. Cronômetro na tela. 3, 2, 1, valendo! Complete o bordão do Eterno Chacrinha. Quem não sabe se comunica, se... Trumbica. Assiste 2 programas apresentados por Fátima Bernardes. Encontro e The Voice. Qual a altura da atriz e apresentadora Fernanda Souza? Fernanda Souza, 1,60m. E 2? 1,58m, 57, 55. Em que ano estreou o programa Eliana no SBT? Eliana, há uns 20 anos atrás, 23, 2003. 2004, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qual o nome da atriz que viveu a vilã Carminha? Carminha, Adriana Esteves. Quantos capítulos teve a novela Os 10 Mandamentos? Aí já... Matou! Não deu nem pra responder. Só que em caso de empate... O que que acontece? Quem ganhou o primeiro, com nota 8, foi entendi. O Thiago. Não, sai fora. Então, não. Ti... Não, ah, eu achei que ia pegar ganhei. As perguntas... Ah, gente, mais um ano de contrato com esta bela emissora de televisão. Rocha. Obrigado. Ele ganhou a nossa primeira aula. Não, é demais, ele leva todas. Ele ganhou a nossa primeira aula. Foi privilegiado. Você já foi o melhor aluno da sala? Só aqui. Eu tava lembrando aquela... Antes tarde do que mais tarde, cara, eu tava lembrando das aulas de geometria, porque eu falei, ó, mãe, venci e tal. Cara, eu só tomava... pau. Era 4, 3, já zerei. Então assim, pelo menos minha mãe, depois de 42 anos, mostra tem uma alegria. Ti, eu acho que essas professoras estão com orgulho de você assistindo Mulheres Agora. Foi meu aluno. Parabéns, mandar um abraço pro professor Atílio, do Colégio Nossa Senhora de Lourdes, que me chamou de burro. Tô aqui, professor! Deu certo, professor! Deus abençoe! Que coisa, como a vida é irônica. Um abraço. O reverso ele fez. Pode deixar. A gente não esquece dessas pessoas. Um abraço, professor Atílio. Um abraço, professor Atílio. Mas tudo bem, numa próxima aula, você... por favor, vamos estudar um pouquinho mais. Ah, gente, não é questão de estudo, é memória. Vamos. Não funciona mais. Não é vamos coisa. Dar um foco. Eu sou vovó dessa turma aqui, gente. Mãe, vai, chega em casa, fala, não tem tempo. É verdade, né? Não dá tempo de estudar. Ela pode colar na próxima? Duas perguntinhas ou não? Assim? Ah, vocês podem me colocar como café com leite. Tá, coloque ela bem. De Coringa. Ela fala, Coringa. Isso. Nós temos uma carta Coringa. Aliás, eu acho que eu devia fazer esse jogo e você vinha aqui pra mim assim, você é muito melhor. Eu que devia apresentar esse negócio. Tu tem a ganhar. Deixa que eu produza a brincadeira da próxima vez. Mas, ó, e o Tutu participa, não faz mais sentido. Eu tenho que ficar lá. São mais 40 perguntas pra fazer, eu viu? Eu perco tudo, mas gente. O Thiago não vai comer. Eu produzo. Ah, esse é o troféuzinho seu. Ah, isso, amigo. Bom. Aê! Muito obrigado! Aê! Chupa, professor Atílio! Chupa! Troféu Carnaval do Mulheres. Vai pular até mais feliz hoje. Aluno nota 10. Muito bom.